Viaduto do Exército, conhecido também como Viaduto 13, é um viaduto ferroviário existente na Ferrovia do Trigo, no trecho entre os municípios de Vespasiano Correia e Mussum, no Rio Grande do Sul. A denominação 13 tem sua origem no fato de ser o 13º de uma sequência de viadutos que se inicia no centro da cidade de Mussum, conhecida como a Princesa das Pontes. Foi construído pelo 1º Batalhão Ferroviário do Exército Brasileiro durante a década de 1970. Com 143 metros de altura e 509 de extensão, é o mais alto viaduto ferroviário das Américas e o 3º mais alto do mundo. Lá de cima, dá para ver uma vista incrível para quem gosta de natureza. É exuberante, uma caminhada maravilhosa que você vai amar. No percurso, além da gente conhecer o viaduto 13, também passamos pelo viaduto 12 e 11. Percorremos alguns túneis da ferrovia, alguns com escuridão total, onde a gente só tinha lanternas. E também chegamos ao final do passeio na Cascata Garganta do Diabo, que é muito bonita. Espero que tenha gostado e até o próximo vídeo. Tchau!